Eu quero ver você voltar pra cantar. Aqui perto de mim. Sei que você era uma linda flor, mas me encantei. Nunca sinto o jeito de fazer acontecer. Muito bem, vai rolar a bola. A marcação chega para o segundo, bate a falta. E nada para cantar o Leandro, foi? Eu vi. Foi uma jogada perigosa, um carrinho por trás, de forma violenta. E é bom dar o cartão amarelo para inibir, inclusive, os próprios adversários. Também para o jogo violento. Subiu a bandeira. Arnaldo. Pedimento. É bom jogador. Isso, solta. Vai pra cima deles. Cadê o chute? Cadê o chute? Já vamos chegar a 15 minutos deste primeiro tempo. Vai partir para cima de um zagueiro. Vem para fazer o quê? Subiu a bandeira. Arnaldo. Pelas lateral. Aí a falta. Tem que mudar alguém, né? Tem que botar alguém descansado, né? Para que você tenha alguém que possa ficar. Chute. Agora sim aponta o centro de campo, final do primeiro tempo. Tá bom. O Bota os craques ao jogo. É, e é um jogo difícil. Tem que jogar bem, se acha bem, precisa muita qualidade aqui para ganhar deles. Eles estão muito bem, estão motivados. Não é um jogo simples, não. 0-0 no primeiro tempo e nenhum lance que pudesse se aproximar de um gol de um lado. Vamos ver o
que vai acontecer no segundo tempo. Jogou para a área. E corre uma batalha. Na saída do meio para a fazenda do Flamengo. Botou velocidade, partiu, parou a marcação. Se esticou todo para a ponta dos dedos, grande goleiro que... Jogou para a área, que sobe. Botou velocidade. Ele levanta a cabeça ali, ele sabe que tinha o momento. Ele sabe que o momento era esse. Começa o cruzamento. Tem que arriscar sempre na vida. Chegou batendo forte na bola ali. Vamos lá para 30 minutos desse segundo tempo. Aí o corte. Lançamento à frente. Drama, quarta-feira, agora é Zeca Feira. Levou para a linha da torcida, Costa. Lançamento para a área. Aí vem cruzar. A defesa ali, acrobática. Boa bola, lance de perigo. Olha o cruzamento, bola para a área. Pra tempo, vai pegar fogo. Tem muito jogo pela frente. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Que grande jogo!